Colocados nas bagageiras devem ser desligados. Informamos ainda que não é permitido fumar no avião e utilizar cigarros eletrónicos. Sentado na descolagem, aterragem, sempre que o sinal deve estar sendo estiver ligado, tenha o cinto de segurança apertado. Please watch how to fasten, adjust and open your seatbelt. Keep your seatbelts fastened while you are seated during takeoff, landing and whenever the fasten seatbelt sign is on. Neste avião existem 8 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. Duas portas na rede, se tiveres the question procedures, please read the safety card located in the seat pocket in front of you. Agora mostrar o uso das máscaras de oxigênio. As máscaras encontram-se no compartimento do teto sobre o vosso lugar. Including emergency aid, this location of the question procedures, please read the safety card located in the seat pocket in front of you. Vamos agora mostrar o uso das máscaras de oxigênio. As máscaras
passageiros, acabamos de aterrar no aeroporto Humberto Delgado em Lisboa.